light on your block with this light pole. Dumb nigga, boy, pockets light pole. All caps, you sucking dick is not a tight pole. Que bucha! Olha lá, malta. Tô cansado. Au! Au! Tá calor! Como é que é, pessoal? Sou o João Souza. Seca! Vocês podem me perguntar, João, porquê que eu usei sempre óculos agora nos vídeos? Porquê? Se eu tirar os óculos, vocês conseguem ver o vazio na minha alma, conseguem ver dor. Tô farto, sabem? Tô farto, tô cansado, parece-me... Yeah! Uou! Vou beber um copinho de água. Vou beber um copinho de água. Se for um copinho de água vai-me acalmar. Sim, é o que eu preciso, um copinho de água. Copinho de água. Respirações profundas. E um copinho de água. Ouço a minha garganta. Calmo. Como é que é, jovens, com meus vídeos, meus amigos? Como é que vocês estão? Eu já não sei se sei sequer falar com seres humanos. Como é que é suposto eu saber sequer como falar com uma câmara? Pois é, caros espectadores deste canal do YouTube. Pois é, brothers, como é que é? Hoje vamos estar a fazer um vídeo, sério, mesmo muito... Pá, este canal está... Hoje vamos estar a fazer um vídeo de... A minha playlist do Spotify. Ah, pois é, malta, aqui este canal chegou, não é? Aqui este canal chegou. Olha, já agora, por falar no que este canal chegou, sabiam que as nossas visualizações estão a descer drasticamente? Eu no ano passado costumava apelar bastante a Satanás, costumava fazer algumas coisas satânicas para dar mais alguma fama e reconhecimento, que, como vocês todos sabem, se esfaquearem um ou dois bebés por mês, a vossa fama é praticamente garantida. Como é óbvio, não sou nenhum monstro, tenho sentimentos, sou humano, tenho decência e bom senso, não é? Nunca consegui, nem nunca na minha vida conseguiria esfaquear mais do que um bebé por mês, a sério, um bebé basta. Mas a verdade é que resultava, eu nessa altura costumava ter mais visualizações. Infelizmente, pronto, agora somos um canal católico. Jesus Christ, Jesus loves you and I love him. Surgiu aqui uma coisa. Será homossexual amar Jesus? Pronto, como agora não posso apelar ao senhor do lado de baixo, ao senhor das trevas, vamos ter que fazer um pequeno apelo a Jesus Cristo para ele nos dar força e visualizações. Jesus faz isso. Olá, Jesus. Já não falava contigo há algum tempo. Porquê é que me abandonaste? É que imagina uma coisa, tipo... A verdade é que tu a gente está a ficar com menos visualizações, é verdade. Jesus, eu sei, é o consumidor que me está a querer consumir tanto vídeos do YouTube português. Eu sei. Mas imagina uma coisa. O Windows tem mais views que eu. Foda-se. Já viste os vídeos do Windows, meu? Vês os vídeos do Windows aí, não? Fala, pelo menos mais visualizações que o Windows. É pedir muito. Estou a pedir muito ter mais visualizações que o Windows. Ele fez a freaky, meu. A sério, tu curtes dele ainda? Pelo sim, para não, agora vou fazer alguns simbolismos satânicos. 2, 3 segundos rápido, assim, simbologia satânica. Só pelo sim, para não, ok? Vai, pronto. Pronto, chega. Pronto, continuando. Já agora. Jesus Christ, I love you so much. Só para equilibrar as coisas, ok? Portanto, vou estar a fazer um vídeo da minha playlist Spotify. Muita gente curiosa com o João. Porra, meu, tu és tão fixe e assim. Que tipo de música que ouves? Tenho só a janela toda aberta e estamos a ficar sem luz. Portanto, vamos despachar, ok? Ok, portanto, a primeira música que eu vou-vos mostrar é uma música que eu costumo usar para eu dá para reparar, não é? Eu treino, eu faço musculação. Agora vocês estão a treinar, querem algo ouvir, algo motivador, ok? Algo inspiracional. E convém que seja de alguém que seja uma pessoa nesse tipo de frequência, porque o artista, pá, mete as suas energias na música, não é? Então queremos ouvir alguém que seja motivador e que seja inspiracional e que... Primeira música é Freaky do Rindo, como é? Não sei o que vocês estavam lá a esperar. Freaky! Eu sinto-me freaky! Isso é muito bom ponto de vista, ok? Ok, próxima música. Próxima música é uma canção de amor, para vocês pensarem naquela pessoa especial. Às vezes gosto de estar aqui no tapete e pensar na minha namorada e o quão bonita ela é e o quão... Eu, como eu não tenho namorada. Sabem, desde que comprei este tapete que pensem como é que será estar nu neste tapete, mas nunca o fiz porque ia ser potencialmente bastante estranho. Querem ouvir o meu rabo a roçar no tapete? É estranho. Por acaso esta música que eu vos vou mostrar é, não ironicamente, top 3 minhas músicas preferidas de amor. Esta música é uma obra de arte também. E quem não tem o estofo para reconhecer isso, quem não tem a capacidade intelectual de entender que esta música é uma obra de arte, temos muita pena, espero que morram no inferno. Não gosto de vocês, não quero ter nada a ver com vocês também. Ei, de onde tu vens, girl? Eu só quero saber. Sem ser bem baixinho, só pra mim. Venha me beijar. Eu sei que gostas quando te pego de jeito.
baby. Esta noite tu vais me conhecer. Pronto, estou-me a cagar se vocês forem gozar comigo, se vocês não gostam desta música, são imaturos. Está a ficar de noite, tá? Vamos despachar isto, meu. Tive de ligar esta luz já, porque está a ficar de noite, portanto agora tenho esta luz ligada. Pronto, continuando, próxima música. Próxima música da minha playlist. Isto é a minha playlist Spotify mesmo, juro, é mesmo isto que eu ouço, uau. Pronto, a seguir é uma música. Eu gosto de ter músicas que me estimulam intelectualmente, percebem? Quando preciso pôr os óculos, está muita luz aqui. Quando preciso ativar o meu cérebro e assim, vocês sabem, pôr o cérebro saudável e assim, ganhar novos conhecimentos e assim. Eu gosto de ouvir música também. Sei que vocês podem estar a dizer, ah, João, porquê é que não lês um livro? Tem cara de Chrome? Mas olhem para mim, tem cara de Chrome? A calor! Desculpa, embora estar a ficar cada vez mais maluco em casa, mas... Mas estou a ficar mais maluco em casa, está bem? Se calhar preciso de um copinho de água. Copinho de água! Copinho de água, não há nada com um copinho de água, não resolva. Não há nada com um copinho de água, não resolva, não é, malta? Estou bem agora, sim. Agora sim, estou muito bem agora. Juro que estou tão bem, estou... Não partiu. Bom copo! Ah, continuando, pronto. Música intelectual. Vou fazer as minhas piadinhas, tá bem? Música intelectual, o quê? Estou a perguntar, João, o que é que lês antes de um livro? Ah, um livro? Que tem cara de cromo, olhem para mim, olhem para mim, para essa p*** de um geek. Livro? Lê livros? Como é que está os livros? Acham que sou um ganda tone para estar a ler livros? Tem cara de tone, filho? Não, não leio livros! Não leiam livros, crianças, a sério. Leitura, totalmente inútil, descartável. Peguem nos livros que vocês estiverem em casa, peguem-lhes fogo. E quando vossos pais perguntarem, filho, porquê estás a queimar os livros? Diz, foi o João Sousa. O João Sousa disse para queimar os livros. O João Sousa disse que a leitura é uma merda. O João disse que o conhecimento é uma merda mesmo. Vejam só youtubers, ok? O que vocês precisam para o vosso conhecimento está no YouTube, ok? Mais especificamente no meu canal, tá bem? Querem ser inteligentes, querem ter um QI superior, vejam o meu canal, tá bem? Caguem para os livros. Portanto, o que é que eu faço quando quero assim uma atividade mais intelectual? O que é que eu faço para expandir a minha mente e o meu intelecto? Muito simples. Eu pessoalmente gosto de ir para uma árvore à noite e ouvir Pedra Brunhosa. Frio, o mar, por entre o corpo, fraco de lutar. Quente, o chão, onde te estendo, te levo à razão. Sou tão engraçado. Os meus vídeos são tão engraçados. Não foi fixe aquilo que eu fiz na árvore? Não sei, porque ainda não fui. Porque eu estou a gravar isto e ainda não fui à árvore. Ou fui à árvore depois de gravar isto, ok? E depois fui para aqui, está bem? E estou a ficar maluco, está bem? Sei que vocês estão a pensar, uau, João, fizeste este vídeo horrível, sabem, para meter publicidade, ganhas o teu dinheiro e nós. Nós não consigo dizer outra palavra sem ser. E nós que se f. Não, não é, porque este vídeo nem é patrocinado sequer. Está bem? Estou a brincar, acho que ia passar pela... Bad Tilt! Oh, uau! Pois é, malta, devia passar mais uma vez pela magnífica, fantástica Bad Tilt! Para quem não sabe, a Bad Tilt é um site casino online e apostas esportivas com as melhores odds do mercado. Aproveita já e utiliza o código exclusivo para 100% de bónus até 500€ no teu primeiro depósito. O link está no comentário fixado. Já sabem, se não tiverem 18 anos, não apostem neste site. Se tiverem 18 anos, apostem, mas com moderação, não estou nem a seguir todas. Já sabem, não fiquem pobres por causa desta porcaria. Porcaria? Não. Este site é uma porcaria, este site é magnífico. Ok, continuando com o vídeo, o que é que vamos fazer agora? Playlist Spotify, não é? É este vídeo. Oh, meu Deus, estou mesmo a fazer este vídeo, não é? Continuando. A próxima música, não sei, o meu cérebro não está a funcionar corretamente, já está a ficar de noite, já não tenho luz, o que é que eu faço agora? Se calhar vou dormir? Se calhar vou dormir, ora sai mais malta, não apetece gravar mais hoje, vou dormir e continuo a gravar amanhã também. Ok, tchau. Vou dormir, mas já agora aproveito para vos mostrar uma música que eu gosto muito de ouvir quando vou dormir, super relaxante, ótimo para adormecer. Vou pôr aqui baixo para meus pais me espancarem, e com razão porque é freaky do Indo. Ah, tchau, boa noite, até amanhã. Ei, agora vejam o quão engraçada a minha voz fica de manhã. Olá, pá, como é que é? Pá, o sol está... Está escondidinho hoje, né? Mas não faz mal, meu. Ai, vou mijar. Dorian, espero que não se importem, mas agora vou estar de calças de pijama. Estou cheio de dor de costas, está bem? Querem ouvir uma coisa fixe? Se não gostarem de coisas perturbadoras, saiam agora. Vou já 3 segundos. 1, 2... Este vídeo era o quê? Ah, sim, a mesma música. Músicas para ouvir no carro, não é? Porque toda a gente gosta de ouvir música no carro. Já agora sim, antes que perguntem. Ainda estou com as calças de pijama, sim, claro. É assim, pessoalmente quando estou a conduzir só gosto de sentir-me de duas formas. Ou altamente deprimido. O bandido, também me curto todo a sentir bandido. Não sei quanto a vocês, mas eu quando estou a conduzir, curto todo a sentir-me bandido. I'm a different type of individual. I'm a mini chop.
Pronto, e depois como qualquer outra pessoa também gosto de me sentir assim freaky. Eu sinto-me freaky. Pronto, então, olha, já agora uma coisa preciso dizer que é importante. Este quadro não vale 34 milhões de euros, estava a gozar. Preço não queria ser vendido, um preço absurdo. E eu gostava de facto de vender isto, portanto vou pôr um preço realista e qualquer um de vocês pode comprar. É só enviarem mensagem para o Instagram, se estiverem realmente interessados. O preço realista que eu teria disposto a vender isto é 1 milhão de euros, pegar ou largar. Pronto, foi isto o vídeo, não é? Peço desculpa o quê, bro? Só tenho de despedir, não é? Só que é sempre uma seca despedir-me, eu não gosto nada de despedir de vocês. Que se estou estúpido e tão complicado? Foca-te, João. Foca-te. Focas. Focas fofas. Focas como a mocas. Focas. Por que eu sou tão estúpido? Ui! Yay! Eu prometi à minha mãe que nunca mais partia copos aqui em casa a gravar vídeos, mas pronto, tive. Desculpa, mãe. Hã? O que é que partiste? Ah, nada. Não tirei-se da porta para ver o que é que partiste, João? Parti nada. Se não vê para o vídeo, pai, não, João? Não, não. O que é que fizeste, João? Parti o copo. Qual copo, João? Um copo. É para o vídeo? Sim. Copo de quê, João? Um copo de vidro. E um copo de vidro tipo meu? Se gostaram deste vídeo, deixem o vosso like, comentem o que é que acharam, subscrevam-se e não subscreveram. Comentem, eu gosto muito que vocês comentem os meus vídeos e interajam comigo. Sei que muita gente quer só consumir o vídeo e pronto, mas interajam comigo, ok? Eu gosto de criar aqui, assim, conexão. Eu leio todos os comentários e respondo a todos os comentários que eu sinto que necessitam ser respondidos ou que ter interação, ok? Vocês podem entrar só a dizer: olá João, como é que estás? Eu hoje sinto-me bastante bem, gostaria de saber como é que tu te sentes também. Estou interessado em saber como é que te sentes. E eu vou responder a dizer: olha, muito bem Jorge, sinto-me bastante bem e estou muito contente de também estejas bem, ok? Continuação de um bom dia. Eu gosto de interagir com vocês, interajam comigo de volta, tá bem? Interajam também comigo no Instagram, toda a gente que meter stories a ver este vídeo. Eu vou repostar no meu Instagram e vou responder a dizer: ah, obrigado! Isto é verdade, portanto, isso não acreditam, experimentem, ok? Sei que muita gente não twitta para mim porque acham que eu não vou responder, porque tenho mais que fazer, eu não tenho assim tanto mais que fazer, especialmente agora na quarentena. Portanto, experimentem, escrevam @JoãoSouzaYT. Este é um bonito, a tua vida estava tão bom, queres dar beijo na boca? Eu vou responder a dizer: sim, provavelmente. Portanto, vemos aí nas internets assim, ok? Pronto, tchau. Espero um dia ver-vos na vida real. Espero um dia passe. Podermos fazer aí eventos mega loucos, sei lá, não sei. Eu quero para fazermos coisas mega loucas juntos. Não como youtuber e fã. Não, malta. Não é isso que eu quero fazer, ok? Não é essa a minha intenção. Mas sim como humano e humanos. Juntarmos todos como humanos, como iguais e fazermos atividades de interação humana, ok? Porcos, não estou a falar disso. Falta isso, ok? Interações humanas, ok? Não há assim atividades divertidas. O que é que as pessoas fazem hoje em dia? Por que é que não nos juntamos só tipo 500, 1000 pessoas numa roda gigante e jogamos aquele jogo do pato ganso? Lá como é que se chama? Tipo aquela coisa, o lencinho vai na mão, corremos atrás uns dos outros. Acho que era uma coisa divertida, olha. Imaginem, só uma ideia, estarmos tipo numa avenida principal de uma rua, de uma cidade qualquer, 1000 pessoas, e de repente começámos só todos a correr. Porque sim, pelo meio toda a gente, 1000 pessoas em sprint, louco. E só parámos quando desmaiarmos. Eu acho uma ótima ideia, isto não é uma piada, eu quero fazer este tipo de coisas, portanto, Covid, para Covid. Portanto é isso, espero que tenham gostado do vídeo, vemos no próximo sábado. É isso, tchau, amo-vos, adeus, goodbye. Au revoir.